Olá pessoal, o Eduardo Bolsonaro, o filho 03 do presidente da República do Brasil, o ainda presidente da República do Brasil, foi ao Twitter no dia de ontem e culpou a China pela pandemia do coronavírus. Vocês acreditam nisso? O cara culpou a China, atacou a China, desrespeitou profundamente a China. Nós vamos conversar sobre isso. A embaixada chinesa, no mesmo dia, passou a receber ameaças por telefone. Nós vamos falar sobre isso. Eu sou o Gilbert Martins, aqui no canal Resistência Contemporânea. Quero começar pedindo o teu apoio. Inscreva-se, compartilhe, dê um gostei nos vídeos aqui do canal. Conheça o nosso programa, seja membro. No dia que o Eduardo Bolsonaro, foi ontem, colocou essa afronta, esse desrespeito no Twitter contra a China, várias autoridades do Brasil foram também ao Twitter pedir desculpas ao povo chinês e ao governo chinês. Zé Dirceu, Ciro Gomes, o próprio Rodrigo Maia, várias pessoas, o Haddad, né, várias pessoas, vários políticos, autoridades, também, repito, foram ao Twitter e pediram desculpas ao povo chinês e ao governo chinês em nome do povo brasileiro. Porque esse idiota, esse imbecil do Eduardo Bolsonaro, não representa nem o Congresso e, claro, não representa o povo brasileiro quando ele ataca a China do jeito que atacou. Esse cara não parou para pensar que a China é a nossa maior parceira comercial, quem compra mais de todos os países que compram no Brasil. Quem compra mais é a China. E o cara vem e ataca o país e o povo chinês dessa forma. É o irresponsável. O Haddad falou aqui que ele deveria ser caçado. E olha que não é a primeira vez. Esse mesmo cara defendeu o AI-5. É uma coisa absurda o que esse cara fez com a China. E ontem mesmo, e no dia de hoje, a embaixada chinesa recebeu telefonemas com ameaças. É tanto que a embaixada pediu reforço, né, na proteção, reforço à polícia para proteger a embaixada. Será que esse responsável não vai ser punido exemplarmente pela Câmara dos Deputados? Ele quebrou o decoro novamente. A embaixada chinesa está recebendo ameaças por telefone. No mínimo, são seguidores desse idiota, desse imbecil, desse Eduardo Bolsonaro. Já não basta os problemas todos que nós temos com a pandemia, com a economia neoliberal, tirando nossos direitos, os direitos da classe trabalhadora, do povo brasileiro, as reformas, a fome que está campeando. Nós somos 104 milhões de pobres, nesse país. Quase a metade da população. Então temos vários problemas. Esse irresponsável cria mais um. Então, nós aqui do Resistência também pedimos desculpas ao povo chinês, pedimos desculpas ao governo chinês. Esse idiota não fala por nós. Um grande abraço e até o próximo vídeo.